Meus amigos, nós estamos bem próximo do Pico da Bandeira e essa cidadezinha embaixo aí, olha, é Divino do São Lourenço. Divino do São Lourenço. Se você conhece, você, por favor, comenta aí como é que é aí essa cidade, esse município, o que ele produz. Divino do São Lourenço. E logo ali na frente é o Pico da Bandeira, que é o terceiro maior pico, mais alto pico do Brasil. Nós estamos quase chegando lá. Estamos sobrevoando aqui Divino. E no próximo vídeo a gente vai estar mostrando aí, bem pertinho, o Pico da Bandeira.